A AMA vai fazer corte de árvores de jamelão no Jardim Goiás. Está começando aquele período de chuva, as chuvas já chegaram e a gente sabe que essa combinação de chuva com jamelão não dá certo, né? O asfalto vira um quiabo ali, onde o jamelão cai. E aí, Natália Mendonça, conta pra gente, você tá na Fuerte de Sebe, é isso? Que é uma rua que tem muito jamelão e que a gente sempre flagra os acidentes, né? Oi, Manuela, bom dia pra você. Exatamente, tô aqui, viu? Essa combinação que você disse aí, jamelão, mas essa chuva, principalmente essa mais fininha, que começa a cair aí bem nesse comecinho do período das chuvas, são o terror dos motociclistas, né? Eles já passam por aqui numa situação bem mais delicada, vão mais devagarzinho. Eu tô aqui na Fuerte de José Seba, bem em frente à Receita Federal, onde tem muitos pés de jamelão. Eu vou conversar com o Ormando Pires, ele é superintendente de gestão ambiental da AMA. Ormando, esses jamelões que estão aqui vão sair daqui, né? Ainda bem, bom dia. Bom dia, exatamente. O objetivo é de fazer uma retirada planejada, já que mesmo os jamelões, como árvore, eles são muito importantes para o nosso dia a dia. Então houve um planejamento e nós temos que ressaltar o trabalho do corpo técnico da AMA, que fez o planejamento para que nós sofrêssemos o menor impacto possível com a saída desses jamelões. Então vamos falar desse planejamento que começou anos atrás, que foi aqui plantando outras árvores, ou seja, outras espécies, ao lado da árvore de jamelão, para que ela pudesse ser retirada. E a gente vê algumas menorzinhas ali, não sei se o Magrão consegue mostrar, as que são bem menores, que foram plantadas mais recentemente também para isso, para que quando ele sair, não fique sem árvore nenhuma, né? Isso, exatamente. O primeiro trabalho foi de identificar os pontos onde haviam a maior concentração desses jamelões. Esse segundo passo foi de fazer o plantio para que nós não sofrêssemos com a falta da árvore. Então, já nesse estágio, aproximado de um estágio adulto, agora sim nós já podemos retirar as árvores antigas, que são esses jamelões. Quando é que isso deve ser feito, Armando? O trabalho vai ser executado, né, pela Comurg, e a Comurg deve fazer essa retirada, começar essa segunda fase dessa retirada já amanhã. Eu agora, Manu, você sabe disso, sou uma pessoa muito apegada a plantas, né? Árvores, então, me encantam. E aí parte o coração saber que uma árvore vai ser retirada daqui. De que forma essa árvore é retirada? É pela raiz? Isso é o ideal? Ela é replantada em outro lugar? Isso pode ser feito? Como é que é esse procedimento de retirada? Infelizmente, é um trabalho que ele é muito forçoso, demanda uma equipe muito grande, demanda equipamentos pesados e, infelizmente, nós não conseguimos reaproveitá-la. Ela já está num estágio bem avançado e o que nós tentamos minimizar são esses impactos. E eu concordo com você da importância, né, da árvore. Infelizmente, a gente ainda tem pessoas que têm um pensamento errôneo de achar que as folhas, elas são um resíduo, que elas podem sujar. Ao contrário, né? Elas até enriquecem o nosso solo, elas não tampam fachadas, elas embelezam as nossas fachadas. Então, ela é de extrema importância para o nosso dia a dia. Então, o que a gente fez foi de ter esse planejamento de colocar uma nova árvore, que ela esteja num estágio adulto, para que nós tenhamos o menor impacto. Mas, infelizmente, não deixa de ser uma perda. Você sabe dizer quantos anos, mais ou menos, devem ter esses jamelões aqui? Seria mais ou menos um chutômetro, né? Uhum. Mas a gente acredita que esteja na casa aí dos 20, 30 anos. É muito tempo. Porque já tem algumas gestões anteriores, né? Que identificaram que era uma árvore que ela crescia muito rápido, que ela dava uma sombra. Na época tinha não uma se copa, pensou que pudesse causar isso, problemas. Exatamente, né? Uma copa frondosa e ela realmente é muito bonita, né? E infelizmente o único impacto que a gente percebe é justamente esse impacto no trânsito com a caída dos frutos. Aquela ali do lado também faz uma sombra muito boa, né? A gente vê que ela vem aqui até do outro lado do asfalto. Aquela é qual? Essa é a Sibipiruna. Que muito a gente comum também. Ela é muito comum e a gente tem também tido esse cuidado de identificar essas que já estão mais antigas para a gente também trabalhar com o mesmo processo de substituição planejada. Excelente, muito obrigada pela entrevista. Ô Manu, só não planta uma casa lá em uma árvore lá em casa, porque eu moro em apartamento. Porque se eu morasse em casa, eu ia querer ter uma árvore lá na porta, viu? Causando aquela sombra boa e gostosa. Natália tá expert em planta. Eu já falei que eu vou lançar o desafio, ela vai vir aqui ensinar como plantar.
Natália, mas você tem razão. Isso. E planta é tudo de bom. Lá em casa também tem. E a gente é do tipo, eu tenho certeza que você também é assim, que a gente olha lá, por exemplo, para aquele pé ou aquela árvore cheia de flor, ou aquele chão cheio de flor embaixo, de folha, e a gente vê a beleza e não a sujeira, entre aspas, né? Como ele disse, é, a gente tem que... Elas nunca sujam, elas sempre embelezam, elas nunca atrapalham fachada. Elas sempre trazem mais riqueza para o ambiente, sem dúvida alguma. É claro, sem pensar no benefício, sem falar do benefício da oxigenação que melhora, né? Com as árvores. Olha que coisa mais linda essa copa. Só que, claro, se coloca em risco a vida das pessoas por causa dos acidentes que acontecem, aí a prefeitura acaba fazendo esse trabalho de substituição. O importante é deixar uma outra árvore ali também, para a gente ter sempre a cidade muito bem arborizada. Mas que parte o coração pensar que elas não podem realmente ser aproveitadas, aí isso parte. Obrigada, Natália. Obrigada ao secretário também pela participação ao vivo aqui conosco.